Yo, what's up, people? Hoje vou estar aqui a mostrar a soar como Lana Johnny em Antisocial. Esta preset é um pouco mais complicada que eu fiz no último vídeo, caso ainda não tenham visto, como soar como o antigo Tripsiel. Mas, já, vou-vos explicar aqui como fazerem as cenas bem e vão conseguir fazer cenas assim como isto. Eu deixei essa lá e agora mandam postais. É quando eu estou com ela, não sei bem o que ela faz. Tenho a guita no bolso, mesmo assim quero mais. Eu sei. Eu juro que agora eu só quero essa paz. Tô a perder o meu tempo, mesmo assim tô a friend, girl. Eu sei. Ok, então para esta preset nós vamos ter 3 vocal chains. Uma para a main vocal, um para os adlibs e depois já eu fiz uma segunda preset para adlibs. E depois vamos ter 5 synths, em que vão ser 2 reverbs, um para a main, um para os adlibs. E depois vamos ter 3 delays, em que vai ser um para os adlibs e 2 para a main vocal, em que só muda basicamente o tempo do delay e depois um equalizer diferente. Isto é tudo drag and drop, ou seja, vocês vão simplesmente pegar nas cenas, meter no FL Studio e depois é só conectarem corretamente. Se vocês quiserem, por exemplo, a preset da main vocal, vocês vão à localização, vocês pegam aqui na preset, é só pegar aqui e jogam para o programa. E pronto, é só isso. Está pronto a utilizar. Mesma coisa para os synths. Yeah, está feito, é isso. Em termos de conexões, vocês vão simplesmente conectar a main ao reverb main e depois a um dos delays. Não convém usarem os dois ao mesmo tempo. Eu, por exemplo, usei os dois neste som, mas fiz automation para desligar um quando o outro entra. Vocês podem fazer isso se quiserem, mas já não usem os dois ao mesmo tempo. Simplesmente vocês vêm aqui e clicam, por exemplo, se eu quiser ligar aqui, só clicar. E está o sendo feito. Depois o fader controla a quantidade a ir para a vocal, por isso se vocês quiserem mais reverb, vocês podem subir o fader. Se quiserem menos, vocês baixam. E a mesma coisa para os adlibs. Vocês vêm aos adlibs e conectam ao reverb adlibs e delay adlibs nas duas. E é só isso. Se vocês conectarem tudo corretamente, vocês vão conseguir ir disto. Ok, este flow não é meu, pelo menos eu dou crédito. Eu não sou como esses boys, querem ficar com o mérito. Para isto. Ok, este flow não é meu, pelo menos eu dou crédito. Eu não sou como esses boys, querem ficar com o mérito. Como vocês podem ver, qualquer pessoa pode usar esta preset, até eu, foda-se. Outra cena que eu fiz aqui foi mandar um send do delay para o reverb. Ou seja, na main vocal temos os dois delays e num dos delays, ou nos dois neste caso, eu mandei um send para aqui e baixei a percentagem, ou seja, é só clicarem e depois baixam o valor só para ter um toquezinho de reverb ali. Isso não é necessário se vocês não quiserem, mas eu para este som achei que precisava de ambiente, então meti um pouco mais de reverb. Yeah, é isso, é super fácil, só drag and drop. Novos artistas para vídeos futuros podem deixar nos comments também. Qualquer dúvida também respondo a toda a gente no DM, por isso é só mandarem mensagem. Para terem preset também é só darem follow, mandarem mensagem e eu mando-vos a preset de graça. Por isso, yeah, why not? Se vocês quiserem fazer algo assim do estilo, agora já conseguem. Qualquer um consegue, até eu. E obrigado pelo feedback e pelo love no último vídeo. Novo som esta sexta-feira agora, vai ter visualizer no YouTube e depois vai estar no Spotify. Por isso, yeah, também se quiserem dar uma checada no meu trabalho e dar um love, estão à vontade. E é isso, see you people. Sinto a friend, girl. Eu sei. Porque eu tô crackando de friend now.